Então, Tails Clássico, como você salvou o mundo? A parte mais importante foi quando eu consertei o tornado pra ajudar o Sonic a chegar até a Death Egg. Ele conseguiu e com minha ajuda, é claro. Muito da hora. Agora, Tails da Era Adventure. Ah, é uma longa história. Mas eu posso falar o que aconteceu no final. Então, eu salvei a cidade de Station Square do míssil gigante do Dr. Eggman. Todo mundo me aplaudiu e eu me senti incrível. Mandou bem, Tails. Agora, Tails Moderno. Eu tô aqui. Eu vou falar pra você o que eu fiz pra salvar o mundo. Gauss! Sonic, socorro!